O chefe Pilt deve ser vigiado. 25 homens. Não dá nem para as patrulhas. Se me dão licença. Marika, você está bem? Sim, eu estou. Foi um dia difícil. Vão deixá-lo aqui assim a noite toda? Acho que podemos soltá-lo de manhã. Mas vai ter muita neve e ele não vai ter para onde ir. Com certeza, a senhora é um bom exemplo de piedade. E o senhor é um péssimo exemplo de homem da lei, senhor Pierce. Um homem é inocente até que se prove o contrário. O senhor julgou, culpou e condenou. Me mostre a lei que diz que o senhor pode tratar um homem como um animal.